Isso é o que acontece quando você gira uma palha de aço incandescente, uma brincadeira raiz dos anos antigos. Agora, o que será que acontece se a gente girar uma palha de aço incandescente com uma furadeira? Bora testar no vídeo de hoje. Engenheiro Ramon já preparou a gambiarra. Vamos furar aqui. Coloca aqui, Ramon Gambiarras. Coloca aqui. Aquele vídeo da introdução é inclusive um vídeo meu, tá escuro, muito antigo. Nos meus primeiros canais no YouTube. Agora a gente vai fazer a versão moderna. Ramon na assistência aqui na gambiarra. Furadeira a 1900 RPM. O que, que será que vai acontecer? Agora eu coloco isso aqui. Caramba. Ficou bom? Caraca. E atenção, pessoas com fotossensibilidade, não aconselho que assistam esse vídeo porque as imagens podem gerar algum distúrbio. Bom, então vamos lá, vou jogar uma gotinha de álcool aqui. Lembrando, estamos em um ambiente controlado, com todas as medidas de segurança. Não tentem reproduzir isso na casa de vocês. Tá pronto, Ramon? Tô pronto, ansioso. Abriu o portal do Doutor Estranho? No! Caraca, irmão! Porra, isso foi da hora, hein? Acho que a gente vai ter que fazer mais uma, Ramon. Olha! Nossa, mano! Olha isso, irmão! Tá chegando um calor absurdo isso aí. Tá pronto, Ramon? Tô pronto. Doutor Estranho, 3, 2, 1. Nossa. Mano! Caraca, que da... Que brincadeira divertida, pena que é rápido. Bombril na furadeira 2.0, como sempre, sensacional.